Pauta do conselheiro Marcelo Bechara, item 4.1, processo número 53.500.01.1480/2011 e outro, proposta de consulta pública para revisão do regulamento do serviço móvel especializado, do plano geral de autorização do serviço móvel especializado e da norma sobre critérios de remuneração pelo uso de redes de prestadoras de serviço móvel especializado. Muito obrigado, Fabiana. Esse processo aqui é um processo bastante interessante, bastante relevante, porque ele, mais do que uma proposta que está sendo colocada, evidentemente, para o escrutínio da sociedade, ele, na prática, ele faz um resgate histórico do ponto de vista da mobilidade e a sua efetiva implementação no país, e mais um procedimento dentro de uma política que a Agência Nacional de Telecomunicações vem adotando no que tange ao processo de convergência tecnológica, especificamente convergência de serviços. Então, tem uma apresentação que eu fiz questão de trazer, em que pese eu vou pedir em algum momento... pode voltar, por gentileza? Eu vou... a primeiro slide... Esse mesmo. Então, qual que é a ideia? A identificação dessa oportunidade e conveniência de uma possível revisão de critérios de remuneração do uso de rede do SME dentro de um cenário de convergência. Na verdade, foi assim que o processo começou. Esse é um debate que já acontece há bastante tempo aqui na Anatel. É uma proposta da SPV que começou... com uma ideia de revisão do regulamento do SME. Ou seja, fazer a revisão do regulamento do SME, lembrando que o último regulamento do SME é do ano de 2005, do Plano Geral de Autorização do SME, também da mesma resolução, da norma sobre critérios de remuneração pelo uso de redes das prestadoras do SME, essa da resolução 406, resultante uma avaliação em cumprimento, é isso que é interessante de reforçar, a uma decisão do próprio conselho diretor da Anatel, que é de 2011. Essa decisão determinou a SPV, em 120 dias, tem que imaginar que quando o processo chegou, pode voltar naquela slide, quando o processo chegou no conselho, ele já tinha seguido um longo caminho, que começou de um debate mais voltado para a questão do Bill and Keep, SMS, MP, mas o Conselho, em 2011, já havia detectado a necessidade de identificar a própria revisão dos critérios de remuneração dentro do cenário de convergência, por isso que eu coloquei. Então, alguns pontos merecem ser colocados aqui. O primeiro é o papel do serviço móvel especializado. Eu vou mostrar adiante, ao longo da explanação, que esse serviço que lá atrás, ainda na época do Ministério das Comunicações, né, Jarbas, tinha uma característica, mas que ele hoje apresenta-se uma característica completamente distinta, o mercado mudou, enfim, as tecnologias desenvolvidas, uma contestação da regulamentação vigente, nós estamos falando de um Bill and Key parcial, da ordem de 4555 SMS-MP, uma série de manifestações Anatel, CAD, da própria CEAI, da SDE, em relação à questão de, apesar de serem serviços distintos, você consegue identificar uma substitutibilidade dos produtos do SMS-MP, porque tem funcionalidades para muitos usuários, SME e SMP, os terminais são celulares, tratam como se fossem praticamente a mesma coisa, até porque as redes conversam entre si, diante da questão do fenômeno regulatório que nós conhecemos como a própria interconexão e a disseminação de aplicações que promoveram em chamadas de redes superiores através do OTT over the top nas redes SME, experiência do serviço de comunicação da SME. Isso aqui é o seguinte, antigamente o pessoal quando falava que tinha SME, porque tem um rádio, vou passar o número do meu rádio, e aí quem tinha o mesmo serviço nos Estados Unidos passava um rádio, ligava para os Estados Unidos, teoricamente, de graça, uma experiência de ligação, que é uma comunicação, apesar de bidirecional, mas não simultânea, porque
havia um envio de mensagem através do dispositivo chamado Push to Talk, ou seja, você tinha que apertar um botão, falar, esperar alguém do outro lado apertar o botão para responder, mas as comunicações se estabeleciam, criando quase que já um conceito através dessa gratuidade de um efeito clube. Eu costumo dizer que o efeito clube na mobilidade, ele começa exatamente dentro desse modelo que o SME, através do Push to Talk, criou e que ficou muito conhecido e difundido como rádio. Acontece com o desenvolvimento de smartphones, você hoje tem praticamente todos os sistemas operacionais de smartphone, aplicativos que foram desenvolvidos, que emulam, e até com muito mais qualidade e perfeição hoje, através das velocidades de rede em terceira e quarta geração, experiências muito mais interessantes do que essa. Porque, além da questão de você fazer um envio de voz num modelo semelhante ao push-to-talk, você faz, inclusive, envio de informações de natureza de dados, coisa que o SME não consegue. Bom, isso aqui é só um cenário para a gente entender mais ou menos de que mundo que nós estamos falando e para que as pessoas que estejam nos assistindo consigam identificar. Algumas pessoas realmente nem sabem do chamado serviço móvel especializado. Bom, próximo. Então, se nós fizermos uma avaliação do ponto de vista dos chamados encargos regulatórios, já que são serviços distintos, próximo, por gentileza, o que nós vamos identificar? Nós estamos falando de serviços que são prestados no regime privado, de interesse coletivo, que tem o uso de a radiofrequência associada como recurso fundamental à sua prestação, a mobilidade, o roaming, comunicação de estações com outras redes, a interconexão direta, recursos de numeração próprio, e o SME tem um recurso de numeração próprio, começa com o número 7, e técnicas celulares e sistemas digitais. Então você consegue, a partir daí, já identificar as diversas semelhantes. Quando você coloca na balança, as diferenças começam a aparecer de uma forma um pouco mais objetiva. É evidente que o serviço móvel pessoal, que é certamente o serviço de telecomunicações mais difundido, né, dentro dos serviços prestados de interesse coletivo, nós já estamos falando aí de mais de 272 milhões, pelas últimas informações que eu pude apurar, ele é um serviço que tem uma carga regulatória muito maior. Afinal de contas, ele atinge um universo de usuários muito maior do que o serviço móvel especializado. Então você observa, por exemplo, que o SME, ele tem uma obrigação muito geral de prestar o serviço com qualidade, uma divulgação de preços máximos para comercialização e dever genérico de assegurar a portabilidade. E tem uma questão muito conhecida do SME, que ele, em princípio, não pode ser vendido, comercializado para aquele usuário individual, mas sim ou para corporações ou para grupos de pessoas. Só que, infelizmente, a gente sabe que na prática, inclusive isso já foi objeto e já foi, inclusive, tratado no âmbito desse conselho, há algum tempo, rechaçado através da nossa fiscalização, que a gente sabe que existe uma comercialização quase que individual do SME. A gente observar o SME, você não vê lojas com o mesmo número que você vê no SMP, você tem lojas espalhadas, atendimento ao consumidor. O conselheiro Rodrigo Zerboni foi relator aqui, talvez, do regulamento mais importante do ano, que é o RACO, que traz uma série de inovações do ponto de vista para o atendimento ao usuário. O SME está de fora, né? Até por conta da dificuldade de você trazer um serviço que tem essas características muito específicas para dentro de uma leitura, de um combo de ofertas convergentes, que é para onde o setor de telecomunicações caminha. Quando você olha o outro lado da balança, o serviço móvel pessoal, ele tem metas de qualidade estabelecidas de uma forma muito específica. Há um acompanhamento em relação a essas metas, pesquisa de satisfação, quantidade mínima de lojas para atendimento presencial, aí nós podemos resgatar todas repito, os benefícios que o RACO foram introduzidos, ofertas estruturadas, o dever de arcar com o sistema compartilhado e cumprir prazo máximo para a realização da portabilidade, uma série aqui talvez num slide não seja suficiente
para trazer o custo, né, do regulatório que serviço móvel pessoal tem em comparação com o serviço móvel especializado. A gente pode aqui, eu acho que é interessante sempre que a gente vai fazer, e por isso que eu falei que a história ela é fundamental nessa análise, a gente sabe que hoje o SME, você tem uma empresa que detém mais de 99% do mercado. Essa empresa tem nome, chama-se Nextel, que é uma empresa que também já está atuando no SMP. Quer dizer, a própria empresa, que é a grande prestadora do serviço móvel especializado no Brasil, ela já tem as autorizações para SMP, inclusive venceu a licitação da banda H, que foi realizada no final de 2010. De lá para cá, nós tivemos uma série de evoluções do ponto de vista do Plano Geral de Metas de Competição, do ponto de vista de uma série de transformações que aconteceram em relação à qualidade, evoluções tecnológicas do serviço, etc, etc, etc. E aí o processo, então, e agora falando do caso aqui especificamente que está em deliberação no âmbito do Conselho, ele surge com duas propostas. Uma proposta que nasce da SPV, da então SPV, que falava da ampliação do escopo do SME, mitigando os efeitos indesejáveis a prestadores de SME de pequeno porte, em face da modificação do regime de remuneração de redes nas chamadas SMSMP, porque o foco do debate sempre começou no âmbito da questão da remuneração das redes, mas você começa a observar uma dificuldade, até na tratativa, tamanha disparidade entre os próprios prestadores. Para os senhores terem uma ideia, nós estamos falando aqui, na análise, isso está de forma minuciosa, as informações de fevereiro de 2014 nos mostram que a Nextel, que é a líder, vamos chamar assim, desse mercado de SME, tem cerca de 3 milhões e 500 mil usuários, e a segunda colocada, que é a Falkland, tem 2.769 usuários. Quer dizer, há uma disparidade realmente, e aí você começa a ver uma queda vertiginosa, sendo que a última colocada tem 4 usuários. Então fica até difícil você estabelecer uma ampliação desse escopo de um serviço que está caminhando para um cenário bastante complexo diante da evolução tecnológica. A Procuradoria, ela, no intuito, obviamente, de apresentar uma solução que parecesse equilibrar o jogo, apresenta uma proposta de um duplo regime de remuneração de redes, nas chamadas SME-SMP, tratando do full billing e do bill in keep, a depender se um grupo econômico detém ou não simultaneamente outorgas nesses dois serviços. Só tem um grupo econômico que tem outorga nesses dois serviços, que é exatamente aquele que tem 99% do mercado, que é a Nextel. Eu acho que é importante, nessas horas, a gente dar nome aos bois, porque fica muito mais claro para todo o mercado, para a sociedade, o que é que nós estamos falando. Próximo slide. Então, diante desse cenário, a relatoria, ela foi uma relatoria até que ficou um bom tempo no meu gabinete, porque exatamente a gente tentou construir um novo cenário. Então, uma proposta, evidentemente, que contemplasse as visões que foram colocadas, uma evolução da proposta, com a participação da área técnica. É importante dizer que já dentro de um novo contexto de formatação estrutural da agência reguladora, em que agora com uma linguagem de superintendência de consumidor, uma superintendência de competição, coisas que eu acho que realmente a reestruturação possibilitaram e contribuíram. Então, o que é que nós estamos analisando? Isso aqui é só é um slide que tenta, de uma forma bastante sistematizada, inclusive através das distinções em cores, mostrar quais são os núcleos de alteração que são necessários e que estão aqui no âmbito da proposta da relatoria, para que a gente possa fazer uma verdadeira atualização do ponto de vista regulatório em relação ao SME. Então, a ideia realmente é convergir o SME para o SMP. A grosso modo, é isso que eu estou propondo aos pares. Para isso, evidentemente, até diante do desequilíbrio regulatório, da carga regulatória, como eu mencionei, é preciso, então, que sejam observados os chamados núcleos de alteração, que passam
por alguns grandes grupos que eu vou tratar de uma forma mais abrangente para que se possam ter uma ideia do nível de alteração que nós estamos propondo. E aí, basicamente, nós temos três grandes tópicos. A questão... existem outros, né, mas esses três são fundamentais. O espectro. Então, há uma proposta de alteração da resolução 454, sugerindo a inclusão de arranjo adicional relativo à faixa atualmente destinada apenas ao SME, conforme o proposto pelos organismos internacionais, ou seja, também ao SMP. A questão da interconexão, maior empresa autorizada a prestar o SME já possui um VUM pactuado, ou seja, praticamente a única, né, falando assim, pelo número que ela apresenta, 99% do mercado, que pratica realmente o SME com a grande escala. Ela já está, inclusive, dentro do SMP e já tem VUM pactuado. Outras autorizadas do SME, a correspondência do valor do VUM como sendo igual ao valor do antigo VUT. A numeração, que aí seria migrar o código de numeração das prestadoras do SME, que passem a operar no SMP para 9 dígitos, ou seja, aproveitar a introdução do 9º dígito para que isso possa ser incorporado, facilitando assim o processo de numeração. E aí não é necessária uma adaptação à regra para a utilização dos recursos de portabilidade, visto que no caso da autorizada já prestar o SMP ou STFC, ela já possui um contrato de portabilidade ou ela terá o prazo regulamentar já vigente para realizar as alterações necessárias. Em relação aos licenciamentos de estações, exceção disposto no inciso 2 e parágrafo único do artigo 9º da resolução 255 de 2001, eu explico isso. Direito e obrigações com os usuários, um prazo de 90 dias, aí nós temos obviamente que tratar a questão do ponto de vista da transição e a norma se propõe a isso. Para a oferta do usuário se dá por meio de plano de serviços a partir da data da adaptação, conforme previsto no regulamento geral. A questão da qualidade, mantém o prazo regulamentar de 180 dias da data da adaptação do SMP para o início da coleta de indicadores, entrando dentro dessa nova lógica do SMP. A questão da rede, o trabalho que está sendo elaborando o manual quanto às chamadas destinadas aos serviços públicos de emergência, deverá indicar qual prazo a ser observado pela empresa do SME que migrarem para o SMP. Próximo. E aí, evidentemente, uma consulta pública de 45 dias, que é o que eu estou propondo, basicamente, para nós estarmos colocando essa questão. Tem alguns pontos que eu gostaria de ressaltar, que eu fiz agora apenas um preâmbulo bastante abrangente em relação à análise, que, por exemplo, diz respeito à destinação da faixa, que eu acho que é uma grande preocupação que nós temos, em questão também ao SMP, deve ocorrer em via de viabilizar a proposta. Não entende ser necessária alterações do parâmetro de spectrum cap já previsto, ou seja, nós não estamos falando aqui de promover alterações no spectrum cap. Nós temos recomendações da UIT acerca da utilização dessas faixas. Haveria apenas a necessidade de alterações das condições técnicas previstas no regulamento. A questão da interconexão sobre a correspondência entre o valor máximo da VUM devido pela prestadora de SME, que é a adaptação instrumento de permissão de autorização ao valor máximo de VUT, que a empresa dispunha antes da adaptação do instrumento, isso também está muito claro. A questão dos recursos de numeração, eu acho que ficou bastante evidente. A questão do licenciamento de estações, que eu acho que é um ponto fundamental, na linha de raciocínio de uma eventual adaptação de outorga do SME para o SMP. Claro que nós não estamos aqui impondo, né, essa adaptação, mas nós estamos, sim, direcionando para que ela aconteça. Porque esse é, na minha visão, na proposta que eu estou apresentando, um interesse que eu acho que vai ser mais interessante do ponto de vista de fazer com que esse serviço hoje ele esteja dentro de um guarda-chuva regulatório que nos dê condições efetivas de exigir dele aquilo que efetivamente ele se propõe, até porque a empresa já o está fazendo. Então, na linha de raciocínio de que eventual adaptação para outorga não deveria impactar negativamente nas licenças de funcionamento da estação, que já encontrem regularmente operação, nem demandar providências operacionais que não sejam as estritamente necessárias. Entendo que seria suficiente fixar a regra que não criasse maiores burocracias em relação a isso. Um ponto fundamental é que, quanto aos direitos dos usuários, é importante
a divulgação prévia que favoreça a adequada transição para o conjunto dos direitos dos usuários. É, isso, obviamente, a gente coloca na análise como uma forma para que o usuário desse serviço ele esteja devidamente informado sobre todo o procedimento. Em relação à qualidade, também já foi colocada, que é a qualidade do SMP. Finalmente, do ponto de vista da formalização, processo de formalização, a gente está propondo a proposta, na verdade, perdão, da área técnica, se baseia em uma criação de uma norma única. Eu acho que isso é interessante para evitar um excesso de instrumentos pulverizados por aí, uma norma única para adaptação entre os serviços nos moldes realizados. E aí é interessante, mais uma vez, resgatando a história da mobilidade no Brasil, lembrar que nós já tivemos no passado o antigo SMC, o Serviço Móvel Celular, que foi adaptado para o SMP. Então nós já temos uma expertise do ponto de vista desse tipo de procedimento. Acho até que naquela época muito mais complexo, porque o regime do serviço móvel celular era um regime de concessão, né? Claro, esclarecer que não há obrigatoriedade da migração de um serviço para o outro, mas que existe uma necessidade para tal, considerando a convergência tecnológica. Trago ainda a proposta da Superintendência de Planejamento em se avaliar a necessidade de manutenção do SME. Isso é uma questão interessante, porque realmente a disparidade entre aquela que está lá com 3 milhões e 500 mil e a segunda colocada com 2 mil, leva a uma reflexão da própria necessidade do serviço existir. Então, eu acho que seria interessante, a proposta que o gabinete faz é de fazer uma pergunta à sociedade. Essa pergunta, inclusive, foi proposta pela própria área técnica. É uma pergunta muito simples, que é: haveria algum prejuízo em se migrar as prestadoras do atual SME com menos de 50 mil, ou seja, todas, menos a Nextel, para outro serviço? E aí a sugestão é o serviço limitado privado SLP ou o serviço limitado especializado SLE, extinguindo-se o SLE, extinguindo-se evidentemente o SME. E aí, quais seriam, então? Seria uma proposta, realmente, através da consulta pública, de fazer uma pergunta à sociedade nesse sentido. Ademais, então, quanto à necessidade de manutenção da SME, considerando a substitutividade de serviço, bem como todo exposto, eu entendo, e aí eu já estou colocando isso na análise e na norma, desde já, apesar da pergunta que nós estaríamos propondo à sociedade, que não há... que a agência ela não emita novas outorgas, ou seja, que não tenha mais outorgas para o serviço móvel especializado, bem como a renovação, prorrogação das radiofrequências, enfim, para a prestação desse serviço. Eu estou propondo que, dada a relevância desse tema, além, senhor presidente, da consulta pública de 45 dias, uma audiência pública em Brasília. Eu acho que seria interessante a gente tem uma visão mais completa da sociedade em relação a isso, e anexo à proposta, então, uma consulta pública, uma proposta de norma única que vem para promover a adaptação dos instrumentos de permissão e autorização do serviço móvel especializado para o serviço móvel pessoal. E a pergunta, ao final, voltada para a sociedade. Eu acho que, com isso, eu consegui fazer de forma bastante abrangente, de forma ampla, até porque as minúcias técnicas elas serão, evidentemente, discutidas para a sociedade, mas eu acho que é importante a sociedade entender o que a gente quer. Então, essa é a proposta que eu submeto à análise, senhor presidente. Me coloco, evidentemente, à disposição para os esclarecimentos que se fizerem necessários. Muito obrigado. Em debate? Bom, presidente, eu queria começar parabenizando a relatoria do conselheiro Bechara, realmente relatoria de fôlego e muito bem feita, colocando todas as implicações, todas as justificativas. Efetivamente, como bem colocado pelo conselheiro, o SME com o avanço tecnológico hoje, para grandes empresas, se assemelha muito ao SMP, e para pequenas, a outros serviços, principalmente de interesse restrito, o SLP e o SLE, principalmente, como também colocado pela área técnica. E a minha sugestão,
Conselheiro, eu tenho algumas coisinhas para fazer, mas o principal seria nessa linha de que o serviço, o SME hoje, está um pouco descaracterizado, muito semelhante ao SMP, de um lado, sem aquelas, por outro lado, sem os contornos regulatórios do SMP, como bem colocado pela apresentação. E, por outro lado, no caso de pequenas empresas, muito semelhante ao SLP ou SLE. A minha sugestão é que, inclusive, considerando que o conselheiro relator já propõe que não sejam mais expedidas novas outorgas do SME, já indicando a morte do serviço, né? E a minha primeira sugestão, acho que a principal, é que a gente já incorpore a pergunta dentro da proposta e na proposta de norma a gente coloca então a possibilidade de migração das empresas hoje detentoras das outorgas de SME para o SMP, para o SLE ou para o SLP, a critério de cada prestadora. Inclusive eu faço uma sugestão no artigo 1º da norma de retirar o por iniciativa da Anatel, deixar só por requerimento do interessado, já que ele pode querer ficar com a outorga e morrer junto. Lembrando que a radiofrequência, quando expirar com o final da radiofrequência sem prorrogação, a outorga é cassada, porque ela depende diretamente da radiofrequência. Então, essa é a primeira e principal proposta, e aí seria uma alteração de texto na norma, tanto no título quanto nos artigos 1º, parágrafo 1º do artigo 1º, artigo 2º, parágrafo 1º do artigo 2º, parágrafo 2º do artigo 2º, no sentido de incluir do serviço limitado privado ou do serviço limitado especializado dentre as opções, e ressaltando que faço também a proposta de retirar por iniciativa da Anatel do artigo 1º, e em relação ao artigo 5º, parágrafo único, na verdade minha sugestão vai na linha do que o próprio conselheiro falou na apresentação, mas pela proposta que eu tenho em mãos, o parágrafo único fazia referência eles não seriam prorrogados os termos de autorização para prestar o SME. O SME é um serviço, a outorga é por tempo indeterminado, não faz muito sentido falar em prorrogação. Então, eu acho que o parágrafo único vai na linha do que o próprio conselheiro falou na apresentação, de dizer respeito a que não serão otorgadas novas autorizações de uso de radiofrequência associadas à prestação do SME, nem renovadas as já vigentes, salvo na hipótese de adaptação nos termos dessa norma. E também no artigo 6º colocar a previsão do SLP ou do SLE, conforme o caso. Então, de forma resumida, são essas as sugestões que trago. Posso, presidente? Até porque foram muitos ricas. Na verdade, o conselheiro Rodrigo Zerboni, ele enriquece bastante o trabalho. Quando nós começamos a relatoria, e aqui eu preciso aproveitar o momento para homenagear o Leandro, que foi quem começou esse trabalho, muito bem concluído pela Letícia, Leandro que já foi o Tribunal de Contas da União, para a felicidade deles e tristeza nossa. Mas a realidade era dentro de um objeto das propostas que vinham da SPV e da própria Procuradoria. Nós entendemos que a gente estaria realmente fazendo uma grande revolução ou inovação dentro da relatoria, e submetemos, inclusive, até para tirar algumas dúvidas se nós estávamos no caminho certo, através de um memorando,
para a área técnica, Superintendência de Planejamento Regulatório, para que ela validasse ou não aquelas nossas propostas, fariam sentido as alterações que a gente estava propondo, tendo em vista que a superintendência é responsável por pensar as regulamentações aqui da agência. E aí é que veio, ao final do memorando, a resposta do memorando, a proposta através de uma pergunta em relação à SME. A gente fez um debate interno, só que houve um receio aí, foi da minha parte, eu mesmo, de que a gente estaria inovando demais. Mas é porque eu acho que a gente começou com uma visão muito mais dentro daquilo que era lógica. A visão que o conselheiro traz já é mais atual e chegou a ser debatida e eu não vejo absolutamente qualquer problema de nós estarmos incorporando o que seria uma pergunta e um ajuste correto na nossa redação, trazer isso de uma forma mais contemplada. Eu apenas peço que, se puder me passar a proposta, eu possa, com sua autorização, já incorporá-la, porque eu entendo que elas são bastante qualificadas. Continuamos em debate. Deixa eu fazer algumas observações, algumas questões aqui, conselheiro. Primeiro, excelente trabalho. Acho que a sua apresentação traz aqui um bom histórico da situação, mostra bem as razões, as motivações das alterações aqui propostas e debatidas com relação à proximidade dos serviços, né? A evolução tecnológica fez, de fato, com que os serviços se tornassem muito parecidos e a própria empresa, que praticamente tem todo o mercado no SME, tem feito movimentos no sentido de oferecer aos seus clientes a possibilidade de consumir aquilo que o SMP oferece. Ele mostra que realmente o caminho do SME tem sido a oferta entendida inteiramente do SMP. Então, acho que a Anatel tem que se debruçar mesmo sobre isso, ouvir a sociedade da consulta pública e chegar a uma conclusão de como encaminhar a questão. Então, realmente um trabalho muito, muito, muito bem feito. Me permita só fazer algumas questões aqui, talvez eu não esteja compreendendo. Tem uma questão, no artigo 4º da norma, a gente faz referência, havendo consolidação dos termos de autorização, será obrigatória em toda a área unificação de valores remuneratórios máximos, que são referenciados no SME, considerados no seu conjunto previstos nos planos básicos de serviço. Os planos básicos de serviço do SMP, mas depois da RGC, existe plano básico de serviço? Eu não sei se estou confundindo. O plano básico de serviço do SMP, nós não temos mais essa referência, né? O nome é alguma plano adaptação de referência. Oi? Plano de referência. A gente tem que fazer uma adaptação aqui no artigo 4º, porque após a RGC... Na verdade, nem plano de referência. Não temos, né? Plano de referência. A não ser que a gente crie, mas hoje não tem. Então, assim, depois do RACO, acho que não tem mais nós nada. Precisamos adaptar essa questão de referência a esses valores remuneratórios máximos do SME, porque talvez na nova realidade do SMP isso não tenha cabimento em se manter. Né, em se levar, eu acho que, tá? Talvez, conselheiro Igor, desculpa a interrupção, mas é sobre esse ponto, talvez avaliar até, talvez não tenha prejuízo, excluir o artigo 4º, uhum, né? Na medida em que não existe mais... Porque isso só faz sentido no âmbito desse plano básico. Não havendo plano básico, não faz sentido... perde o sentido o resto do artigo. Também entendo dessa maneira, mas talvez eu não estivesse vendo outro aspecto da questão, então não coloquei a proposta já nesses termos objetivos que faz o conselheiro Zerboni, mas talvez seja o caso efetivamente. A se avaliar aí, acho que a reflexão durante o debate pode ser feita aí. Deixa eu chamar a atenção para uma outra questão aqui. Deixa eu achar o dispositivo. Então, me perdi agora o dispositivo que fala da adaptação da radiofrequência. A adaptação prevista implicará, quando necessário, a respectiva adaptação das outorgas de direito de uso de radiofrequência, ao parágrafo 2º do artigo 1º. Eu acho de extrema importância fazermos referência à metodologia de apuração do preço público a ser pago nessa adaptação, para que não haja muita dúvida futuramente sobre qual seja. Acredito eu, estou entendendo eu, não sei se estou entendendo corretamente, esta adaptação é onerosa, uhum, né?
e qualquer diferencial de valor tem que ser apurado com base na metodologia que nós, historicamente, temos aí considerado como sendo a mais apropriada nesses casos. Seria muito conveniente que na consulta, desde já, fosse analisada, a meu ver, o VPL como metodologia de apuração do preço público a ser pago para essa datação. Conselheiro Dente, acha que nós já deveríamos definir isso agora? No seu entendimento? Visão, na minha visão, sim. Na minha visão, acho que isso e ficar em aberto pode suscitar inseguranças que nós já vimos acontecer em outros momentos, Em outras situações, em outras adaptações. Só para entender, não é adaptação da outorga de serviço, não, né? É em relação à radiofrequência. A radiofrequência. O valor da radiofrequência. A atribuição, já que ela o valor econômico da radiofrequência que está associado ao pagamento de um diferencial de preço público quando da adaptação. Isso no meu, na minha visão, a não ser que eu esteja aqui, salvo o melhor juízo. Então, coloco em debate essa questão. É, porque a gente coloca a adaptação, evidentemente, como anerógica. Acho mais inclusive. Assim como já aconteceu com, por exemplo, a questão do próprio NMDS, que passou a utilizar, por autorização, a faixa para a prestação do serviço móvel pessoal ou serviço de comunicação multimídia, e, evidentemente, isso ofertou um debate sobre o valor a ser pago pela radiofrequência em razão da sua nova atribuição. Exatamente. Nós estamos trazendo aqui que, evidentemente, isso é oneroso. A gente só realmente não está definindo qual a metodologia para isso. Mas, no caso do MDS, foi dada a oportunidade de novos serviços na faixa. É um pouco diferente desse aqui, né? É, aqui a gente está alterando o serviço. Eu acho assim, até então, essa questão é um pouco discutida. A demanda associada à exploração do SMP, com todos os diferenciais que ainda persistem em relação ao SME, é diferente daquela projetada quando a determinação do preço da radiofrequência na outorga original do SME. Então, existe um diferencial, supostamente, em tese, existe um diferencial a ser apurado pela área técnica. Então, esse diferencial, para ser apurado, requer uma metodologia. E tem mais uma coisa, a condição de renovação da radiofrequência, a gente vê esse problema acontecendo, às vezes, em outras situações. Na renovação da radiofrequência que vai fará jus após o vencimento do prazo originalmente destinado à radiofrequência, era bom também que já fizéssemos referência qual será a maneira de apurar o valor devido. Para que não haja. Hoje o SMP supostamente seriam os 2%, seguindo uma regra em vigor atualmente para dar homogeneidade à exploração do SMP, neste caso de adaptação, com relação às demais outorgadas, supostamente, mas acho também que seria conveniente deixar isso explícito desde já na norma de adaptação, que são condições de segurança que evitam desgastes futuros. Mas com relação a esse diferencial, eu queria ouvir considerações do conselho. Eu queria fazer uma consideração. Eu acho que com relação à renovação, está explícito se ele adaptar o SMP, vai cumprir o que está previsto no regulamento do SMP, lá já tem as regras atuais de como é que tem que ser feita a renovação. Podemos até no futuro mudar essa regra, mas existe. Agora, com relação à precificação da radiofrequência, eu não vejo a necessidade, até porque nunca o fizemos, por exemplo, quando nós fizemos a adaptação, quem tinha a outorga do SMC para SMP, ele não teve que pagar adicional nenhum, porque ele continuava fazendo o serviço, mesmo aqueles que vêm adaptar para um serviço diferenciado, todos aqueles que tinham na época em torno dos 18 serviços que prestavam equivalente ao serviço de banda larga, quando foi adaptado ao SM, também que envolve a radiofrequência das coisas, nós não valoramos porque estava numa única outorga e tal. Até que nesse caso específico, junto com a eventual valoração da radiofrequência, que vai ter, provavelmente, vem também o ônus esse era o ponto que eu ia entrar. Do que tem hoje previsto na regulamentação, que é muito forte, do SMP, que hoje Exatamente. Não tem nada. O custo regulatório então, eu acho do SMP. Que se a gente precificar alguma coisa, nós não vamos ter nenhuma cenourazinha para que aquele que é pequeno queira migrar para o SMP e trazer para dentro do SMP mais banda, possibilitar até uma prestação diferenciada de LTE para o futuro. Eu acho que nós vamos dificultar e não facilitar. Mas eu acho que, acho que talvez o principal ponto seja o primeiro ponto colocado pelo conselheiro Jarbas, que já houve vários precedentes sobre isso, inclusive no SEAC mais recente, né? A gente adapta toda a reunião aqui, diversas outorgas de TVA, por exemplo, para o SEAC,
Mas aí foi o mesmo serviço, conselheiro. Não é o mesmo serviço. Claro, mas o conjunto de obrigações pode ter ser um pouco diferente, mas aqui nós estamos falando de bom, quem tinha outorga de MMDS para prestação de TV por assinatura com radiofrequência, se quisesse manter a oferta de assinatura, o serviço, quer dizer, usando a sua... Mas está falando do serviço. Residual, né? O serviço era basicamente o mesmo. Era basicamente o SEAC, tinha tem diferenças no conjunto de obrigações, mas a demanda de mercado, e, portanto, o valor a ser gerado pela exploração do SEAC em relação ao MMDS é diferente. A gente valorou nessa adaptação, quando a opção do prestador era para, a partir dali, abandonar o MMDS e concentrar o uso da faixa no SCM, e aí, obviamente, há uma diferença. Aqui nós estamos falando de serviços que, embora tenham muitas semelhanças, têm diferenças na valoração da radiofrequência. E não fosse isso, nós não teríamos efetivamente percebido valores econômicos mínimos nos editais de SMP em relação a SMP ao longo da história. Então, assim, embora eu entendo que seja um incentivo, e é um grande incentivo na migração mesmo, se isso for do interesse público, mas acho que aí a caracterização desta determinação da agência no sentido de migrar tem que ser diferente da que foi feita, embora muito bem feita, teria que ser um pouquinho diferente para que a faixa pudesse ser adaptada, o uso da radiofrequência sem ônus nenhum. Então, deixa eu entender então. Então, não há ônus. Então, aqui a oferta é sem ônus, adaptação sem ônus. Então, nesse ponto, eu gostaria de que o debate fosse um pouco mais. Eu não consigo. Eu só estou falando que não existe precedente. Não existe precedência para não cobrar. A Anatel já fez várias adaptações, desde do SMC para o SMP, no SEAC, no SCM, do SMC para o SMP, SLP. Todas essas adaptações são serviços novos, juridicamente, é um novo serviço, o serviço anterior, e é por escolha da prestadora, o serviço anterior morre ao longo do tempo, normalmente assim, a exceção foi a SLP que a gente forçou a migração. Mas sempre, nunca houve a precificação disso. O entendimento da agência sempre foi, não, eu estou fazendo a migração, eu não vou... E é muito discutível isso, que só nesse caso, porque a base da fundamentação do conselheiro Bechara, que eu concordo, inclusive, é que o SME, como você olha, dependendo da posição que você olha, inclusive tem denúncia de o prestador de SMP que contra a Nextel, acho que Não diferem em absolutamente nada do SMP. Então, dizer que nesse caso é diferente do caso de uma migração da TVA, por exemplo, para o SEAC, ou do MMDS para o SEAC, ou do SMC para o SMP, juridicamente são situações idênticas. Não, no ponto de vista juridicamente são situações idênticas. Eu acho que daí a valoração da faixa não é uma questão jurídica, é uma questão fática. Valor econômico decorre, a questão jurídica é para, a partir de um conjunto diferente de obrigações, reduz o valor econômico possível de ser gerado com a exploração daquela faixa no tempo previsto. Então, o conjunto de obrigações sendo diferente, porque aí os serviços são outros, e aí o tempo de exploração, num tempo de exploração residual, há uma carga regulatória diferente, ok. Mas a demanda de MMDS para SEAC ou de SMC para SMP, esses precedentes não são exatamente os mesmos a justificar a manutenção do mesmo valor de receita gerado numa transição de um SME de 3 milhões de assinantes para a demanda que a gente tem registrado, por taxa de crescimento que a SMP tem registrado nos últimos anos. Então, eu não estou confortável com essa oferta na forma como foi apresentado a fundamentada discussão. Mas, embora isso não impede de o debate ser levado à consulta. Para mim, nesse momento, eu não me colocaria no sentido de impedir que o debate fosse a consulta pública. Eu só estou registrando a minha preocupação nesse momento de a gente considerar com mais cautela essa questão. Conselheiro Marcelo, posso só comentar essa parte tão muito importante da similaridade dos serviços, como o conselheiro Zé Armando tentou aqui trazer, que seria uma similaridade muito próxima também do MMDS. O MMDS tinha uma capacidade, no máximo, de ter 31 canais analógicos. Ou seja, era 31 canais, 31 programações. Eu quero sair para o SMP,
digitalizando, ela poderia chegar num mundo muito maior e assim talvez ter uma remuneração muito maior do seu uso. No caso do SME com SMP, praticamente são os mesmos serviços, até porque todas as facilidades inerentes hoje do SME estão no SMP, de forma até, eu diria, canibal, porque ele faz despacho com post talk, que é o que exatamente, basicamente, faz o SME, só que o SME é para um público bem determinado, e o SMP para todo o público. Então, o SMP hoje tem muito mais vantagem. Talvez o SME não vai crescer tanto como a gente imagina, porque cada operadora, e o que tem hoje o limite de espectro delas é muito pouco. Então, para fazer, num caso de uma escala tão significativa, talvez não seja nem tão rentável. Eu nem sei se muitas delas vão migrar ou não. Quando nós fizemos a migração do SMC para SMP, nós enchemos o SMP de vantagens, para ser, como diz no linguagem popular, cenouras, para facilitar. Quem estava no SMC, nós não viriam. Então, se a gente cria também, ó, você vem para cá, mas você tem tanta vantagem, eu teria que ter valorado a faixa já naquela época, para quem estava no SMC e viesse para SMP. Aumentamos a área de registro, consolidação, foi muita vantagem para que houvesse incentivo. Eu acho que cabe a Anatel, nós estamos vendo que o serviço está indo numa situação complicada, até pela concorrência do próprio SMP, que faz as suas facilidades, acho que nós temos que pensar no sentido de incentivar o interesse público para que eles também possam continuar fazendo o que eles fazem, que o SMP permite que eles fazem, que é voz despacho, e também ter acesso a tecnologias de dados que hoje eles têm, mas de uma forma muito pequena. Eles não têm capacidade, tem outro. Então, acho que a gente tem que trazer incentivo nesse sentido. E mantém, lógico que eles vão pagar pela adaptação pelo valor administrativo, R$ 9.000 da outorga do serviço. Mas do espectro em si, até porque eles pagaram, bem ou mal, pagaram lá atrás. Uns com licitação, outros sem licitação. Conselheiro, exatamente esta caracterização do interesse público para que nós ofereçamos o incentivo tem que ser mais bem avaliada para justificar, como a gente costuma chamar, a oferta dessa cenoura. Então, a grande questão é essa, porque aqui a gente está colocando a transição como algo que tem acontecido, natural, esperado. Agora, se houver um pedido de adaptação, é porque realmente o mercado de SMP é mais interessante. Do contrário, ele vai ficar com a oferta dele no SME. Mas a questão está posta, eu vou refletir melhor, trouxe o debate nesse momento aqui, eu acho que ele não, como eu coloquei novamente, não impede que a consulta pública seja e deva ser realizada, e a gente, a partir dela, eu acho que a gente poderia, a parte do envio dessa questão, não dessa questão específica, mas da extinção do CME para o SMP e a consulta pública, e talvez o próprio gabinete do Igor poderia fazer uma consulta direta à Procuradoria sobre esse tema. Quando voltar, nós já temos elementos para debater essa questão. Acho que é uma questão interessante, né? Eu acho que uma questão que vale a pena fundamentar bem. Questionamento, inclusive, comparado com as outras situações que eu acho que tem a questão do SEAC, que é importante, a questão do MMDS, que nós reduzimos para 50 MHz. Que eu não consegui ver da mesma maneira. E eu gostaria de ter isso melhor resolvido, mas eu posso fazer esse estudo melhor durante a consulta pública e aproveitar as contribuições que virão também. Ok. Presidente, só para concluir, eu optei por deixar o debate transcorrer, que eu acho que é extremamente enriquecedor. Dois pontos que eu gostaria de colocar, desde já agradecendo ao conselheiro Igor a compreensão da consulta pública como um ambiente que pode, sem dúvida alguma, trazer os debates e referendar as posições que foram apresentadas pelo conselheiro Jarbas, pelo conselheiro Zerboni, até me lembrando aqui, muito especificamente no caso do SEAC, há realmente uma diferença muito grande, porque se você, por exemplo, observa o serviço de televisão por assinatura, o TVA UHF, que hoje ele tem uma obrigação de... É um serviço de um canal só em 6 MHz, ele tem a opção de permanecer sobre as regras do TVA UHF, e que, no caso, por exemplo... É um serviço que você pode permanecer no máximo até 45% do tempo no aberto em razão de um ato administrativo que está amarrado no regulamento, em decreto. A partir do momento que ele migra para o SEAC, ele perde isso. Ou seja, ele deixa de ter essa característica. Mas, por outro lado, e passa a ter uma série de outras obrigações, que inclusive... evidentemente, claro, que ninguém vai exigir must carry dele, mas teoricamente ele passa a ter must carry e ele vai ter que pedir para a Anatel para que dispense ele
do carregamento desse must carry, coisa que hoje, se ele permanecer no TVA-UHF, ele não está sujeito a esse tipo de obrigação. Então, só para referendar, eu acho que o tempo, acho que a própria consulta pública, a gente está colocando 45 dias, mas talvez até, e aí eu me penitencio por isso, se eu queria ter apresentado, inclusive, essa proposta antes, porque as observações que nós temos em relação ao que o SME está perdendo em relação ao MP são violentas. E, repito, o custo regulatório do SMP é realmente muito pesado, uhum. E eu temo realmente que qualquer tipo de outro custo adicional possa, na prática, criar uma dificuldade maior para que essa adaptação que a gente quer aconteça. Mas eu acho que a consulta pública vai trazer uma importância sobre isso. Isso melhor. Tem mais só uma questão que quero chamar a atenção, que é a minha preocupação, eu tenho uma preocupação sobre a legalidade de uma alteração regulamentar que isente o recolhimento de diferencial de TFI que possa existir entre as estações dos dois serviços. Agora não me recordo se há, eu acredito que há algum diferencial, e essa também é uma outra, né, um outro incentivo para a migração. Eu só não sei, acho que é menor, né? Se há possibilidade de a Anatel afastar a incidência de um tributo legalmente, de uma taxa legalmente estabelecida, afastar o diferencial de recolhimento. Hoje o valor é a mesma coisa. O valor, se for a mesma coisa, não há problema. É a mesma coisa. Mas mesmo assim, de todo jeito, como muda o serviço, está cobrando duas vezes para a mesma estação. O valor não está, o que está sendo colocado não é o valor. É que quando muda de serviço, pelo que teria, hipoteticamente, você teria que cobrar de novo. Isso. Mas a norma hoje, do Fistel, já isenta nesses casos. Ou seja, quando você simplesmente faz uma adaptação, é só uma troca de nome, e é de interesse da própria agência também para fazer a adaptação. Aí é a norma hoje, está em vigor. Eu vou insistir nesse ponto. Novamente, é o interesse. Então, eu acho que na minha forma de olhar agora a questão, há uma diferença entre a Anatel decidir extinguir o serviço, e aí o administrado tem possivelmente algumas prerrogativas aí nessa extinção para gozar da sua outorga originalmente, a bem do interesse público, que aí nosso interesse aqui é a oferta não cesse. Então há outras questões a se considerar, né? Mas eu vou analisar todas as questões com a ajuda da Procuradoria. Presidente, era só isso que eu queria referendar. Eu queria, aproveitando a proposta do presidente, sugerir então que o gabinete do conselheiro Igor fizesse especificamente as duas perguntas para a Procuradoria em relação a esses dois aspectos. Me comprometo a fazê-las. Enquanto o debate da consulta pública acontece de uma forma mais ampla. Eu acho que teria que complementar a pergunta, conselheiro Igor, porque você tem os dois lados da moeda. Eu não queria tocar nesse assunto, eu vou tocar. Tem caso você ganha, tem caso você perde. Nós estamos propondo também aqui o SME dele se adaptar para o SLE. A diferença vai ser... O valor, quando ele muda para o SLE, é muito menor do que ele pagou como SME. Conselheiro, a diferença é se ele veio facultativamente por interesse dele ou se a Anatel está determinando a vinda. Isso faz muita diferença, a meu ver, na análise. Uma coisa é ele vir a querer adaptar. Então, qualquer prestador de serviço de telecoletivo que usa rádio frequência, vir aqui com um espaço dado, uma flexibilidade dada em regulamento e querer adaptar. Isso é uma coisa. A outra coisa é dizer, caracterizar bem o interesse público, né, e determinar ou orientar de tal forma a migração que economicamente não fica viável permanecer onde está. Então são duas situações bem distintas que nós já vivemos vários casos semelhantes antes, como foi colocado aqui, e eu acho que existe o encaminhamento e a legalidade dessas questões nas duas situações são distintas. Tá? Ok. Então, vamos para a votação. São questões importantes que depois a Procuradoria possa dar uma resposta enquanto corre a consulta pública. Eu acho que esse é o caminhamento. Doutor Zerboni. Eu acompanho o relator, considerando que acolheu as minhas sugestões. Doutor Igor. Então, eu acompanho o relator de novo. Excelente trabalho. Não vejo nenhum problema em relação ao acolhimento das sugestões do conselheiro Zerboni. Doutor Jarbas. Também acompanho, parabenizar o conselheiro Marcelo Bechara e a equipe, em especial o Leandro, pelo excelente trabalho também que fez, depois seguido pela equipe. Ficou muito bom. Essa questão não é simples, ou seja, quando você fala de adaptação, são vários pontos. Acho que a gente tem que ter em mente aquilo que a gente tem que trazer, que seja melhor
para todos nós e para a sociedade. Então, parabenizo e acompanho o relator com as sugestões aqui do conselheiro Zarboni. Eu acompanho também o doutor Marcelo Bechara no item 4.1. Submete à consulta pública pelo prazo de 45 dias a proposta de norma de adaptação dos instrumentos de permissão e autorização do serviço especializado SME para o serviço móvel pessoal SMP, de alteração do regulamento sobre condições de uso da radiofrequência nas faixas de 800 MHz, 900 MHz, 1800 MHz, 1900 MHz e 2100 MHz. Aprovada pela resolução número 454, de 11 de dezembro de 2010, e determina demais providências nos termos da análise do relator, que incorporou as sugestões do conselheiro Rodrigo Zarboni.